Toquei um sininho na minha Switch. E... É assim que você tipo, atira, vai fazer opa! PIN! Então ele é. É Dá pra M1 ele matar também. garante Plim! quando dá o último tiro. Tá lá você. Tum, tchic, tchic, tum, tchic, tchic, tum. Aí chega a última bola. Tum, ping, E é muito louco. nossa, Tem a saudade. Eu música gosto de dessa Segunda árvore aí. Guerra só por causa disso, velho. Nossa, só de escutar o ping. Posso puxar? Sim, capitão. Eu já ouvi direito. Meu Deus! Fala, fala da calça quadrada! E mora no bar? Que mora no bar. Oxi! Tem a calça amarela e pro branco o peixe. Oxi! Tem a calça amarela e come muito peixe. Wait a minute! Billie Jean. Que isso? É. Eu quero fechar meu olho. Porra é essa? Ih, bando que é essa? Ananias, lenda. Meu Deus, meu Deus, olha as vozes do além vindo buscar vocês aí. O nome dessa música é. É. Não, mas essa aqui é oficial, cara. É cantores da bateria. O nome da música é U. O nome da música. Aí você coloca um ponto pra dar pausa. E no TikTok o cara vai gravar o carro e fala: por que não tá música que faz vida difícil? É que eu vou essa música. Soldado inimigo a caminho. O Reinaldo até pulou quando eu tirei nele. Agora vamos fazer isso de verdade. Sente a pressão, neném. Passa na minha mão, cara. Ei, cara. Você gosta de pipoca? Aê, aê, ó o squad, aê. Eu tô relax. Mas hoje não. Alguém precisa de stake time. Poder de gay que eu sou. Vuki, Vuki. Vuki, Vuki. Vuki, Vuki. Vuki, Vuki. Xinguei, xinguei. Ei, xinguei não, ei. Já deu engage já, velho. Caralho, velho. O cara caiu coladinho com. Ih, o Reinaldo. Reinaldo também vai. Volta pra linha de frente. Não quero, não. Você já era. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Eu acho que você que vai, Vitor. Eu não, cara, eu tô longe, não tem ninguém atrás de mim. É, o cara que tá atrás de mim que tá atrás de você aí, ó. Nossa, que headshot. Foi até bom ter ido pro lado. Eu ia marcar lá na fábrica, né? Câmbio. Fica tranquilo. Fica tranquilo. Câmbio desligo, morri. Câmbio desligo, tem Câmbio desligo, estou indo pro gulag.
Mano, tem muita gente insana, parece até o trailer. Não, mas cai todo mundo junto, cai todo mundo junto, cai todo mundo junto. Que não sei se fuder, todo mundo se fode junto. Enterra ele. Todo mundo se fudendo em Summit. Eita, pipoca, que é isso? Vuki. Ó, oh, vai subir nego. Vai subir nego elevador. Vai subir nego elevador. Ah, sobe. Vou pegar aqui, ó, granada de luz. Pega tudo quanto é granada aí que tiver, que é bom, hein? Meu Jesus, sobe, Reinaldo. Olha o elevador que vai vir elevador, pode ser. Se elevou. Vamos farmar, rapaziada. Eu falei que ia subir elevador, pai. Falei? Já viu o que falou mesmo, mano. Calma, moço. É só o começo. Que isso é? Ah, matei um só. Matei esse último aí. Pai, eu não matei ninguém, velho. Eu só finalizei os caras. Cara, eu achei que a kill tinha ido pra mim, velho. Fica até triste. Tem alguém subindo. Eu ouvi o barulho de corda, mano. Ah, então é aí em cima, em cima, em cima. Ou foi alguém que subiu? Não, pera aí, não tem nada de munição, né? Não, tem. Isso foi tudo a emoção? Pô, é bom nós ir lá pro lado do bombeiro, hein, que lá tem loja, hein, guys. Tô vendo a caixa da correnta ali. Ó, 2, 4, 6, nós tem 6k. Bora, bora, eu tô indo com o Musso aqui, hein, bora lá. Já bora, time, todo mundo junto, todo mundo junto. Nossa. Morrendo. Zombie, tá derrubado. Sai daí. Tô indo. Tá tudo bem, vai dar certo. Ai. Vai lá. Pera aí que a gente vai tentar ajudar, pera aí. Matei o cara que tava ali. Boa, Vitão. Boa. Tem um cara aqui em cima de mim aqui. Ó, se vê, marca, porra. Ele tá aqui, ó. Ah, não fica sem marcar, não. Já morreu. Não fica sem marcar as coisas, não. Eu tenho certeza, porque eu não contei. Não, filho, eu subi já. Eu já tô aqui em cima. Ah, já tá aí, então beleza. Beleza. Engage, galera, engage. Renata, eu dei engage. Vamos dar engage. Engage. A gente perdeu o alvo. Ih, oh, tela azul. Alguém tem placa aí, mano. Ô, Mufu, eu tô de AK-47. Se quiser pegar loadout de Ghost. Que AK-47 é essa? É a lendária. Alguém. Bora. Você disse lendária? Alguém tem placa para me dropar? É, eu também preciso de placa ainda. Se sobrar, nós compra. Beleza, ninguém vai comprar o Lodas? Vai lá. Aí. Caixa de armamento indo até você. Sobrou, vou comprar. Pega aqui, ó. Mil. Mil teu. Não. Bora farmar dinheiro aí pra comprar avante. Ô, moço, pega aqui, ó. Cadê? Tem contrato pra fazer? Tem contrato? Não tem. Tem não. A caçada tava onde? A caçada tava ali, né? Tá lá. Movimentação. Já todo mundo aqui. E aí, guys, a gente precisa farmar dinheiro aí pra nós comprar um alevante. Um alehoop? Eu tô de trouxa. Alehoop? Opa. Opa, o que, Renato? Opa. Movimentação! Não tenho certeza, mas eu vi alguma coisa ali. Não sei se era bug, mas eu vou confirmar, né? Pelo amor de Deus, Renato. Bora lá. Ah, eu vou velho, subir na torre mano. Eu vou subir na torre dela do bombeirito. Cadê, Renato? Não, é bug, eu acho que é bug. Ah, mas é bom. Bom porque tem cachorro. Cachola? Eu vou subir na torre do bombeirito. Tá bom, Jota. Tá bom, Renato. A gente já escutou. Tá bom, Renato. Eu não aguento mais.
Ó, já dá pra comprar um Alevante. Aí, ó, tá vendo? Nossa, tinha uma Suíza aqui, lendária, ó. Nossa, velho. Nossa, véio. Eu vou pegar esse drone. You are so beautiful. Eita. To me. Da puta. Eu vou comprar um Vanti. Compre um Alevante. Eu tenho 2.400, vai querer entrar? Pega aqui, ó. Aqui, Vitor, tem aquele aqui. Pega aí. Pô, tem alguém muito me atirando, família. Então tira o focinho daí. Comprei um Alevante. Foi o Vitor. Que agora nós tá squad, agora nós não pode ficar tretando com qualquer um, não. Não sou eu que tô atirando. É, eu sei que não é tu. Mano. Ai, ai. Aonde, Vitor? No sul, caralho. Ô, sul, filho da puta. Melhor vi. Ai, ai. Ai, ai. Tem que fazer. É, filho, é. RP, caralho. Eita, pituco. Tem que falar que nem como se fosse o personagem pintinho. É RP. É RP, cara. Tem que tomar a bala e dar um dritinho, né, cara? Eita, pituco. Como se fosse assim, ó. Aí, ó. Aí já. Meu Deus. Era pro Reinaldo ter dado um dritinho já. Não tô viado pra ficar gritando. É viado. Ih, olha lá, já começou a ficar sério. Ah, armamento vindo até você. É uma da Fala. Fala, avançados. Avançados. Avançados, come? Já chegando. Nova zona segura localizada. É? Ah, eu pegava o meu. Ih, eu vou de EOD, foda-se. Ih, olha lá, o cara vai fazer AD, ó, o cara vai fazer AD no meio da partida. Vai fazer AD. Vai fazer AD. Alguém quer ficar com a minha OTS? Não. Não. Então vão todo mundo se fuder. O Reinaldo, OD aí, vai todo mundo se fuder. Ô, eu tô de com cu. Tá bom, tá bom. Qualquer coisa você tá com o cu nos caras, hein? É, tá com o cu nos caras, velho, hein? Surra de merda. Beleza, são ficar aí e eu aqui. Tá com o cu, tá com o cu, tá com o cu fedendo, tá com o cu, tá com o cu. Tá com o cu fedendo. Mãe, a tia tá com o cu fedendo. É o cu do Mario. A tia tá com o cu fedendo. É o cu do Mario. É o cu do Mario. É o cu do Mario. Ih, cu do Mario. Do Mario. Cu do Mario. Mãe, oh, a tia tá com o cu fedendo. Tô indo. Câmbio, desliga. Ali aonde? Ali aonde? Você marcou concussão? Esquece isso. Ali, olha lá, ali, ali. Ah, tá. Tô vendo, meu filho. Eu tô de 20x, mano. Vai lá, Superman. É, eu vim ter... Já chegamos, Superman. Torreta tá aqui, marcando ó. Suprimentos. Torre... Pega. Pega aí, sente muito aí. Eu tô de alavante. Ah, eu tô com vante também, então vocês pegam aí, seus putos. É bom pra ir numa casinha aí. Aí. Eu pego, essa desgraça. Quem tá piscando? Ah, aí a palma. Marcando o blindagem. Cadê o... Pegaram o tolete, Pegamos o tolete. Oh, aqui atrás. Aí, ponto marcado. Aqui, entrou nessa casa aqui, ó. Marcando ponto. Sem colete, um comigo, vem. Vai, entrou aqui dentro, Vitor. Aqui dentro. Peraí. Ué, cadê esse cara? Ele tinha entrado aqui. Morreu, time. Morreu. Ah, boa. Ué. Inimigo no chão. Ô, o Musso tá parecendo dos trailers. Oh, pô, que isso? Calma. Eu estunei. Cadê o cara morto? Aqui. Só queria ver mesmo. Pô, chama o cara. Esse aqui veio da porta vermelha, hein? Deu equipe de merda. Deu. Não. Máscara lendária? É, deu máscara lendária, ué. Não deu equipe eliminada não, besta? Não deu. Ele só derrubou. Só o parceiro dele. Caralho, mano. É a segunda vez que eu tiro o colete do cara e rouba a minha kill. Ah, tem que ter sua vida, Renan. Contato! Ah, relaxa, o importante é ganhar, é nóis. Procurada.
Ele falou isso aí? Ele tá lá na torre lá. Cadê o procurar da besta dele? Ele vai subir. Ele tá subindo. Ele subiu. Vou dar uma balinha nele, irmão. Ah, vai. Vai lá. Olha lá ele lá, ele passando. Vai lá, lá, lá. Deixa eu dar balinha. Deixa eu ter as honras. Cadê? Apareça. Se errar, é minha. Ali é o Renan. Olha as portas aí, velho. Quer que eu atire? Peraí. Filha da puta, você! Na hora que eu atirei! Nossa, pior que ele. Ah, não, pior que ele tá de self. Ele tá com o amigo dele lá. Pô, cadê? Alguém tem. O Vitor, você tem sniper aí, Vitor, você tem sniper? Não tem. Ai, caralho, eu queria. Ai. Nossa! Boa, Reinaldo! Tô contigo, colega! Ai. Tá varando, cuidado. Ai. Reinaldo, não larga a mania de seu Reinaldo. Nossa, o cara tá muito. O cara tá dando muito. Pô, tem Regina na nossa porta também. Beleza. Reinaldo. Tão me varando, ótimo. Pô, tem Regina na nossa costas. Tem um Regina na nossa costas. Quando ele pular, quando o sol chegar. Que isso, Reinaldo? Ó, ele vai pular o reizinho. Ameaça! Ó, o reizinho hoje traz é pular. Cai de pular mão. Mesmo? Cadê? Ele tá passando por baixo da porta. Tem a visão do inimigo. Não tenho visão do inimigo. Gente, alguém tem um shield que me virou pra fora? Não tenho. Vai caçar seu shield. Mato o corno, mato o corno. Vem. Ô, rei, presta esse sniper aí rapidão. Só pra mim dar um rolê ali, ó. Rápido, ó. Tá, porra. Caramba, ô, Samuel. Como é que é mesmo? Tá bom. Ô, louco. Eu nem mirei. Nossa. Pode pegar, quer mais não. Eu nem mirei. Não. Tô usando todos os meus aqui agora. Aí é só mais esses dois aí. Boa, Reinaldo. Nossa, velho, nem botei a cara ali direito, tomei um pipoco na cara. Pô, guys, a gente vai precisar avançar depois, né? Então toma cuidado aí com as tretas, por favor. Mano, eu quero saber onde tá. Mano, esse reizinho ainda tá lá em cima da montanha, velho. Tá. Ah, jura? Ah, Josh. Juro? Nem nada, né? Se você não falasse, eu nunca saberia. É mesmo? Foda-se. Olha, ele aqui, Vitor. Pode descansar. Olha pra cá. Tá vendo? Pode ir, que ele tá sem colete. Obrigado. Não tá. Deixa colete, por favor. Ah, caralho, de tudo do inferno. Ô, filha da puta. Nossa, da torre. É da torre. Dos caras que você tava tretando lá. Mano, esses caras tá estranho, porque eles estão acertando toda a bala. Ai. Ah lá. Pô, tem uma AK logo lendária aqui. Caralho, esses caras. Ó, o carro. Bora voltar lá pra dentro daquela casa. Ah, sabia que esses porra desses caras aí, eu enchi o saco. Ô, Renato, tem logo uma suída. Eu tô com... Não. Ô, para um mião aqui do nosso lado esquerdo. Eu tô aqui rotacionando aqui por trás, hein. Cara, eles estão ali, ó. Diamante, ó, o cara ali. Inimigo! Eu tô saindo! Ah, o Vitor entrou na minha frente bem na hora, velho. Não fui eu, velho. Não fui eu. Derrubei o caminhão já. Valeu. Ai. Que susto. Vamos. Bora avançar. A galho tá boa, velho. Oh, que susto, velho. Que susto. Putz, grilo. Não tem colete pra nós. Ô, família, não tem colete.
Pô, tinha outro cara aqui, velho. Tinha, tinha, tinha outro grupo. Ah, tá ali em cima, tá ali em cima, lá no lado do mapa. Ali. Bora lá, bora lá. Ó, o carro tá vindo. Carro vindo. Ô, ele parou. Calma ali, aí, meio. Guys, calma aí, guys. Bora comer ele, Meu Deus, empolgou. Eu tô atrás, hein? Eu tô bem atrás. Valeu, Baiano. Ah, é onde, velho? Ah, nas costas. Ah, era nas costas. Musso, risse alguém. Aguenta, não, era pra me riscar. Eu tava de alevando. Na atrás de ti! Sobreviver vai garantir remobilização. Lá. Passou pra lá. Tô vendo, tô vendo. Boa, o seu companheiro de equipe pode ficar pegando, tá? Olha, tem mais um ali em cima. Ah, em cima. Atrás, mano. Não, tinha cara em cima. Eu matei o de cima. Atrás, tinha dois em cima. Você levou e chegou mais um, viu? Também. Eu tá ouvindo, tô meio de trás. Ah. Eu tava todo mundo deitado, morto, moído. Porra, mano, na hora que o Reinaldo ia me ressuscitar, velho, o cara apareceu na foto. Faltou viu, uma, né, formiga. Sim, faltou muito pouquinho. Nossa, lado de cross, velho. Vai lá. Vai lá, seu lixo. Meio. Meio, lá no fundo. Ai, ai. Tomou? Ele deu um pré fire de besta, velho. Melhor foi ele, ai, ai. Já falei que é RP, velho. Vocês não estão botando fé. Olha os outros dementes tacando pedra. Caralho. Olha o Vitor carregado. Tá, meu irmão, vou te tocar na porrada. Tchau. Tchau. Filho da puta! Tchau. Ô, Mussu, vai ter que pegar reizinho, velho. Ele não deu tempo de chegar nele. Ai, caralho. Já tá levando? Eu vou ter que lutar, não. Mussu, vai ter que pegar o reizinho aí e se dar seu pulo. Isso, olha a crossbow. Pegar um caralho e tomar pulo. O que aconteceu, velho? Não, pega uma arma. Ó, tem um cara aqui, ó. Pera aí que ele vai marcar. Contato! Vem cá, cadê o Mussu? Não vem, não, que filho da puta. Vem cá. Deixa o cara, vai com o Mussu. Nossa! Chuva de. Ai, não. Chuva de maluco. Ó, o urubu caindo. Foi marcado como procurado. Um preto. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Faltou muito pouco pra ele conseguir, velho. Não, não, cuidado. O Jamiandro ali. Nossa, que susto com o carrinho, velho. Você já pegou ele? Nossa! Vai pro carro! Bota a música aí do Velozes Furiosos pra ele. Peraí. Vai, Mussu, vou colocar aqui pra você.
Cola, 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 cola. Ninguém, ninguém. Só resta 25. Banquei um bom trabalho. Ele tá trancado, tá tentando curar. Vizinha, vizinha. Meu Deus! Ai, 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 vai, Mussu, acabou. Não, Mussu, não. Oi. Você era um dos restantes. Boa luta. Hora de voltar para a base para a instrução. Tá bom, pode tirar 12 mola aí. Aí vocês saem, deixa eu ver a volta. Opa, acabou? Quem que é o Rush? O Reinaldo saiu, Eu tô aqui. Aqui, pode puxar mais um, puxar, ou você vai ser? Pra puxar um trio entre tus, já volto. Entre tus, caramba. Entre tus, vocês três, tus. Eu, tu, nós, bota nela. Nossa. Eu, tu, nós. Pega essa música combina com essa partezinha do jogo. Lésbica futurista. Já viu esse áudio, ô Vitor? Nunca vi, não. Não? Eu! Tá, pô. Já volto. Nossa, falta ele sair no. Eu finalizei pra você. Não sei se o rei finalizou um, mas eu finalizei dois lá. Em qual parte? Na hora do da Summit lá? Lésbica futurista. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Eu odeio inglês. Lésbica futurista. Lésbica futurista. Lésbica futurista. Que bosta. O caça está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Ainda bem que os russos não sabem o que significa. É, eles estão usando como trend no TikTok deles esse bagulho de lésbica futurista. Tudo parece, mas não era sonho. Alvos em ação! Hora de trabalhar! Nossa, eu não creio, moço. É eu e tu aqui. Ele já tá te caçando. Fique alerta! 3x2. Sistema de ouvir ativado.
3x2 não! Eu voltei! Ah, eu tô emocionado, cara! E vou chegar numa entrada. Triunfal, caralho. Porra, não deu, caralho. Vai rir de mim, que ri de puro de um inédito. Sobreviver vai garantir remobilização. Ah, mais a mais ou menos, né, ô trouxa? Eu ri por último, então, né? Quer ver que agora eu vou ter, que a gente vai ter que comprar esse babaca aí? Ah lá, é. Opa, levei bala. Mentira, família. Peraí, tem bala vindo lá do outro lado. Alguém comprou alguém aí. Ah, foi o Musso. Inimigo lançou um plant avançado. A gente tá exposto. É, percebi. E tem cara do outro lado também. Os cara tá vindo. Aí, sobe fogo. Tem uma arma. Tá, Vitor. Peraí, eu dropei a arma errada. Ou nem dropei, sei lá. Pega a sua munição lá, Renato. Eles estão nessa casa aí. Luta pra ganhar. Nem vai. Cê é louco. Mano, pegou aquela arma nova lá. É, foi. Presta atenção. E bom sai. Você pode praticar a sua mira provocar os seus inimigos. É um bom jeito de entrar na cabeça deles. Uma pedra bem jogada também. Lésbica futurista, lésbica futurista. Fica só de canto de zóio, Musso. Lésbica futurista. Hora de colocar fogo na casa. Olha os caras. Se prepara pra luta. Você é o próximo. Tadeu versus Peladinha aqui. Pô, amanhã vai ter logo o Tony Boy e Nine, velho, junto. Bota fé. Nine camisa 10 completar se eu pagar pra ver. Você volta pra linha de frente. Ah, você perde. Sua luta acabou. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Eu já tive. Você mandou preparar para remobilização. Foi liberado para remobilização. Eu vou lá para dar um pau, né? Lutear lá. Não, então bora aqui pro porto. Ah, então bora ir pra puta que pariu. Ah, é, ganhando. Ó o Vito carregado, não tá fazendo nada hoje, só vagabundando no COD. Normal. Tugu tá. Ah não, velho. Helicóptero inimigo! Cara, ele lançou, vai sair pra aqui. Eita caralho! Dei de cara cobrido. Ixi, quer ver? Não, não tem nada aqui. É, eu falei que downtown era melhor pra lutear. Vant inimigo acima! É porque você não gosta de downtown.
Lésbica futurista. Lésbica futurista. Uma pica-pau. Pois é, lutearam tudo, passaram o rego, passaram tudo. Meu Deus, que pinadeira, me acertou, me derrubou no sentido. Oi? Estação de... Pau, puxar outra? Vamos voltar, o time já morreu. Pô, o Reinaldo tá jogando Plants vs Zombies, Reinaldo. Ô, Reinaldo. Eu não entendo o Reinaldo. Ele prefere jogar sozinho do que jogar com os amigos, velho. Meu Deus. Caramba, assim. Falou que já volto? É, ele falou que ia no banheiro. Chamuscadora, velho. Caramba, acho que na caixa 54-1. Bora lá, gameplay não encaixou ainda. Lésbica futurista. Lésbica futurista. Tudo parece. Só entendi a parte de controle. Ô, dá pra jogar. Ô, bora jogar um Resurgência depois, família. Nós não, tu que é? Foi o que eu acabei de dizer. Acontece, meu parceiro. Não vai ser nem a primeira nem a última vez que você vai fazer isso. Renato. Nada não. Então vai tomar no cu. É nóis. É, você me chamou por quê, viado? Eu gosto de chamar você. Lésbica futurista. Da onde que é isso, Renato? Daqui, ó. Ah, beleza. Aqui, tô vendo. Pera aí. Um dia vai carregar. Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco. Lésbica futurista. Lésbica futurista. Lésbicas. Putas. Lésbicas. A futurista. Entendeu? Lésbica futurista. Lésbica. Lésbica futurista. O que seria uma lésbica futurista? Eu sei lá. Mas uma lésbica tá dizendo que ela é lésbica, hétero e tudo. Lésbica futurista, lésbica futurista. Chega de aquecer, fique no aguardo pra mobilização pro Warzone. É mesmo. Mas já era um sonho. Ganhamos. Não vai ser a primeira vez. Alto e claro, movendo. Pero Royal. Mano, você quer dizer que o Russo falou... Atenção, o gás está se aproximando. Falou a atualização. É melhor seguir para a zona segura. Chegou a atualização da Xiaomi aqui para a gente fazer.
Mó China. Por que Playboy? Sendo que eu tô usando o celular da China. Aonde isso? Né não? Onde está a minha cara, velho? Onde está a minha cara? Não, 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 se você pega um, se você pega um Motorola com as mesmas especificações do Xiaomi é bem mais caro. Não é caro, não é caro. Não é caro. Ele quer falar que é caro porque ele não teve escolha de ligação. Porque ele é um lésbica futurista. Amante? Morava com a amante. Movimentação! Eu escutei amante. Renato! Mano, eu vou. Peraí. Renato. Sabe o que eu peguei de novo? Levante inimigo acima! Fala logo, porra. Boa, boa, boa. Eu peguei caixa de munição e eu tô com o cu na mão. Fala aí. Alvo da caçada em entidade. Acaba com isso! Caralho, que ela com. Ô, Reinaldo, você. Quase é um jogar esse jogo. Quase jogar esse jogo e venha jogar COD com nós. Seu salafrado. É um corno, é um corno. Ele não quer ficar jogando COD. Que mamaco. Desinstale o COD então. Seu viado. E não fale mais com nós. É, não fale mais com nós. Saia da palha e se retire. Por favor. Quer ver que ele vai fazer isso? Se ele fazer isso, ele nunca mais volta. Lésbico futurista. Tem cara aqui pra baixo, tá? Se vocês não repararam. E já. Porra, já tem dinheiro já, tá? Tá bom, tá bom. Eu já tô indo aí pra baixo. Abote de mim. Tô voltando pro ML, tô voltando pro ML. Tô voltando pro ML. Bante inimigo acima! Abote, pô, tem caixa aqui. Tá voltando pro reborto. Tô indo, câmbio. Que apego. Tô ligado que isso aí. Bande inimigo acima. Eu tô ligado. TTH, então. Bande inimigo acima. Ninguém sabe. Você não sabe o que que é, moço. Ô, meu filho, eu joguei RP de mim. Eu já vi. Nossa, o Vitor, dá a volta aqui, dá a volta aqui. Entrando. Sobe. Dani fogo, velho. Como assim, Dani? Sobe. Entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Ixi, o cara tá vindo ali, ó. Vante inimigo acima. Sobe, Vitor. Tô indo, jovem. Eu acho que tem cara aqui em cima, hein, Vitor. Cuidado. Deve ter a escada aí do outro lado, hein. Pode deixar. Já se aproximando. Boa, Vitor. Tem cara aqui embaixo. Movimentação. O seu companheiro de equipe levou uma daquelas, mandando pra casa. Calma aí que eu não tirei colete nenhum. Boa, Vitor. Derrubou? Opa, nas costas. O tempo do contrato expirou. A gente perdeu o alvo. Fui mirado nas costas, velho. Como assim? Veículo hostil localizado. De qualquer jeito que eu vou comprar o monstro. Veículo inimigo! Já foi. Inimigo chegando.
usar a O. Opa. Contato. Pera aí que eu preciso passar com ele. Calma aí, eu vou te comprar de novo. Aguenta aí. Mano, que lenga-lenga foi esse? Eu tava falando com a minha avó. Novamente. Caixa de armamento indo até você. Você vai morrer. Não dá, moço. Quem é? O moço que tá em cima? Não. Ô! Oh! Pode pedir música no Fantástico. Uma equipe inimiga tá te caçando. Fica alerta. Não, esse pode já, esse tá fora. Ele pulou o carro, Eu nunca vi isso. Eita, vai morrer em mim. É que não tá aqui, velho. Mano, que hoje tá tudo muito, velho. Ela tem traído. Ai, velho. Nossa, velho. Ai, não consigo enxergar nada, velho. Caralho, velho. Que dó, velho. Mano, eu moço. Ô, oh, Renato, o moço morreu 3 vezes em menos de 2 segundos de partida, velho. Puta que pariu. Ai, que dó do moço, velho. Ai, caralho. Mano, o que nós vamos fazer, velho? Ai, velho. O que nós vamos fazer aqui agora, Renato? Ah, tenta comprar o moço nele pra ele morrer de novo. Ô, Vitor, volta, não aberto não, Vitor. Pra caçar, né, viado? Ai, meu Deus, nossa, verdade. Tá com um carro de munição, né, Renato? Eu tô. Já sobe. Poderia ser Vant. Caixa de armamento aliada a caminho. Os caras tá aqui, Vitor. 23 metros aqui, Vitor. 23 metros aqui, Vitor. Cadê os caras, Vitor? Matei um aqui na minha frente. Boa. Olha aí, nossa, cara. Tá louco, tô doido, tô doido. Vamos pra zona segura. Não, não cai lá embaixo. Sob ataque! Granada lançada! Renato, passa a placa. Pera aí, ô Reinaldo, porra. Calma aí, caralho. Nossa, como eu queria um bang agora. 30 metros ali. Tem bang aqui, ó. Alguém pega. Pera essa aí, tática. Tem um cara aqui embaixo, velho, esse cu. Pera aí. Tem colete aqui? Nossa. O cara tava sem colete aqui, mas pera aí. Uma pistola aqui. Tem um cara aqui pra esse lado aí, Vitor. Aqui, ó. 30, 40 metros aí, ó. Movendo a posição. Que escada, filho? Não, tá. Não, ele não tá subindo a escada. Quem será? É. Os rastreadores inimigos. Bom trabalho. Estão atirando em mim. Renato, passa a placa. Eu sei. Granada, você tá com conta. Dois com vocês. Tô marcando costa, não tem ninguém. O círculo tá se fechando! Tava do dinheiro. Tava do seu dinheiro, Renato, pra comprar o músculo. Pera aí, Vitor. Dá seu dinheiro rápido. Movimentação! Cara, pera aí. Dá seu dinheiro rápido. Só dropa. A gente devia ir pra zona segura.
Ó, tem lodas aqui em cima, moço. Pega aqui em cima. Operador hostil, munição de alvo para abrir. Nossa. Ah. Ah, ele desceu. Tava atirando no cara na rua. Você tá no gulag agora. Luta pra ganhar a remobilização. Ah, Renato, me desculpa aí. De boa, de boa. Moço, pega as coisas do Renato aqui. Vence aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Ele tá ali pra frente. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda! Tá de trenzinho. Lançando confusão. Tá dando pra esse cara que matou o Renato. Ele tava atrás de mim, mano. Subiu, tava em cima. Ele subiu, mas ele desceu. Toma, você não tá com uma cara nada boa. Você tá voltando pra baixo. Ainda ali não acabou. Tenho, o seu time ainda pode comprar a sua liberdade. É a segunda, relaxa. Só eu que tomei no cu. Olha, ele tá ali, ó. Onde eu marquei, moço. Atrás daquele vagão de trem. Vai, vai, vai. Tá não? Ah, então correu. Correu aí pra banhar. Tem cara aí dentro dessa casinha aí. De... Tem passo aqui dentro, tem passo aí dentro. Tem aí dentro mesmo, moço. Tá em cima, cuidado. Tá em cima, em cima. Ah, merda! Tá em cima, sim. Só se olhar pra cima. Olha o cara só. Matou? Não. Entra aí dentro, moço. Pega o spot aí. Ô, Vitor, se tiver colete, passa colete pra ele. Olha ali, ali. Pega apoio, pega apoio. Onde ele tá? Onde ele tá? Seguindo por aqui. Moço, você precisa de placa, velho. Eu deveria ter pegado a Mac. Recarrega aí, moço. Era esse cara aí, moço? Pensei que tinha outro. Esse eu vou clipar. Ele vai pegar o Ludo, fica quietinho. Ponto marcado. E concussão. Ah, nem gasta. Obrigado. Obrigado. Cara, o que que tava fazendo, velho, que eu não entendi. Também não entendi, mano. Fazendo um tour pro verde. Tudo parecia, mas não é um sonho. Posto de socorro marcado. Porra, é a única mais perto? Uhum. É, porque senão não tem lá pra frente, tá aqui na frente. E na ceixa. Cara chegando do seu lado. Tá chegando do seu lado. Tá, abaixa, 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 abaixa. Quase, velho. Lésbica futurista. Ele deu um tirinho na perna, velho. Ah, não, velho.
Vou jogar de Mac também, velho. O que eu não fiz na outra partida, eu tô fazendo nessa. Foi. Você clipou, né, Renato? Eu vou clipar, vou clipar. Final dessa partida aqui eu clipo. Se clipar e colocar no título. Meu amigo voltando 3 vezes. Depois você vê lá a música que você pediu no Fantástico lá, ou o músico que eu coloco de fundo pra você, tá? Acha que dá conta de mim? Muto nesse momento aqui, ó. Muto nesse momento aqui, ó. Um goró pra você, Muto. Um brinde a você, Muto. Você foi um bom soldado, Muto. Exportou todo mundo. Exportou todo mundo. Obrigado, Mussu, você aí do céu. Muito obrigado, cara. Aí vai só falta ele falar daqui a pouco. Voltei. Voltei. Ele não tinha saído. Ele é um corno. Eu sei. Acha que dá conta de mim? Aí, ô Mussu, muito obrigado, Mussu. Eu tô aqui, tá, gente? Muito obrigado, Mussu. Eu sei, relaxa. Eu vou atender o Tefelani aqui, tá? Voltei. Contrato de oportunista localizado. Contrato de pode desconsiderar. Jogando, ué. Você não jogava a mesma coisa no PC? Não? Um milagre de Deus aqui. Passe pouco. Vendedor marcado. Vendedor marcado. Bom, rapaz. Eu só ganho se Deus deixar agora essa partida. Sim, não. Tava de uma arma melhor, né, jogo? Por favor. Valeu. Tá falando mutado. Que dá valor. Vendedor marcado. Vou chegar naquela loja. Tá falando e ninguém me respondia? Uhum. Demora esse vaso, meu. Eu tô pedindo. Pera aí, ó. Não, faz a coisa. Voltar pra base para a instrução. Pega a composição. Aí, agora eu posso clipar.